Boa tarde a todos. O momento aqui é emblemático. Por que emblemático? Senhores, lá estavam duas das piores unidades do sistema. Uma das piores não, as piores. Criadinha do governador, indigno. E o CTR, que o próprio nome mostra o equívoco da opção, porque não se faz triagem de adolescente. E devido a essa política pública instituída no estado do Rio de Janeiro, o recebimento, o acolhimento desse menino não podia continuar ali. Foi criado, então, o Centro de Socioeducação, onde a própria mudança de nome representa o que ele é para a gente. O que a gente pretende? Socioeducar. Então, está no nome. A escolha foi muito meticulosa, sobre ela vou falar a posteriori. Estou muito feliz por estar aqui prestigiando esse evento, essa inauguração maravilhosa que nós vimos na época da construção. O Instituto tem uma relação com o Degasi muito próxima. Nós vamos fazer uma cartilha que vai mostrar para os pais e para toda a sociedade esse trabalho bonito que vocês estão fazendo aqui. Eu estava comentando agora com o governador como é impactante visitar essas instalações e fazer uma comparação com a situação no início do nosso governo. Eu estou verificando, na realidade, que a partir dessa instalação que existe efetivamente um novo Degasi. A Defensoria Pública tem orgulho de estar nesse projeto. Isso aqui não existe em nenhum estado da federação. Em 2002, a Defensoria encontrou ali jovens presos, né? Que não tem outra forma de expressar isso, e estavam na lama, lama até as canelas, e ali passavam a noite. Hoje isso não acontece mais e não vai acontecer nunca mais. Aquilo é passado, isso aqui é o presente. E hoje é uma felicidade enorme inaugurar esse centro, assim como o CREAD aqui na ilha, dando dignidade aos nossos jovens. Só através da educação os nossos jovens terão um caminho bacana na vida. Então hoje eu estou muito emocionada de estar aqui, é uma honra participar dessa inauguração. Estamos passando por um alinhamento estrutural e um alinhamento operacional. Com isso, a opção é clara. Qual? É o relatório da Unesco, trabalhar o menino nas quatro competências. Essa é a nossa luta. É a competência relacional do menino, porque ele tem que aprender a lidar com isso. Pessoal, produtiva e cognitiva.